cobrança de penalidade máxima. Bateu primeiro, time do Vitória converteu. Agora primeiro tempo, segundo penal para o time do Bahia. Esporte é vida, saúde e alegria. As emoções da sexta Copa Metropolitana de Futebol de Base Sub-15. Cobrança, decisão de penalidade. Tira o Baiano! Segura o arqueiro da equipe do Vitória! Yuri! Beleza pura! Perdeu o Bahia o primeiro! Vantagem para o time do